Fiz um last war memorial. Mas quem é que pensas uma coisa dessas? Nestas alturas da vida, quais são as coisas que tens tentado? Não penses encontrar o melhor, penses trabalhar com o que tens para melhorar em todos os sentidos. Depois de ouvir-se este dia, durante todos estes anos que disse que tu achas que eu não vou melhorar, não vou melhorar, não vou melhorar, pá, mas dá-me feedback. Portanto, estou numa relação de comunicação. Me perguntei, então me deixa a resposta. E eu te dei feedback, de forma educante, sem gritar, sem dar espaço. Eu disse que eu acho que estou a fazer errado, porque posso fazer melhor. Nunca ouviste, nunca te disse que era. Nunca me disse qual é a tua opinião sobre mim, nunca me disseste que tomar a minha opinião sobre ti. Eu vou te dizer que tu estás para encontrar melhor. Não tens uma pessoa. O que é que é melhor? Claramente, que sentido é esta oportunidade, né? Chocada com a minha reação, anda a apresentar lá no outro canto, logo ao papel mato. Então eu sinto a falar lá, tchau, tchau. A mãe está se falando não. Tu deve vir também, baleia? Quem é meu filho? Isso é, né? Um dos meninos que o Bilo está treinando. Mas aquela da burna, o Bilo está treinando, se uma Bilo está pobre, e se for mais barato, não faz de cunho, em vez de pagar. Que pago? Está bem gosta. Claro que não, claro, então, está a juntar muito logo para casa, está a dizer nada da atenção, vai estar liga, vai ficar na sua frente, tem que ir a procurar para mim, ninguém tira muito bem, não vai ter ninguém. A boa psicóloga está, e eu ouvi, diz-lhe em inglês, está a voltar a gozar psicóloga, já faz-te ver um pedaço de dinheiro para mim, até de volta.